Olá pessoal, meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre segurança contactless. Vale a pena utilizar um cartão com a tecnologia contactless nas maquininhas de cartões? Eu vou fazer um teste na maquininha do PagSeguro utilizando o cartão Outbank, modalidade débito, Visa, e vamos ver o que vai acontecer. É sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Gente, estou mostrando para vocês então a conta Outbank. É uma conta que você abre pelo aplicativo do celular, temos links embaixo do canal. É uma conta gratuita, digital, você tem aí as opções como ter um cartão de débito, este que vocês estão vendo junto comigo aí, gratuito. Tem aí como bloquear o cartão, cadastrar uma senha de 4 números, desbloquear o cartão, que é o PIN, comunicar perda e roubo do cartão através do aplicativo. Você pode fazer pagamentos de contas, enviar dinheiro, fazer recarga de celular, pagamento via QR Code, tá? Através do aplicativo do Outbank, tá bom? Você pode fazer saques também no caixa 24 horas com o cartão Outbank, tá certo? Então eu vou testar o cartão Outbank débito com a tecnologia contactless por aproximação na maquininha moderninha Smart, aquela que é minha parceirinha aqui do canal. Gente, eu vou digitar então aqui, ó, em vendas, tá? Vou digitar R$5, tá? E vou mostrar para vocês que não é simples assim como é falado aí, só encostar passa não, tá? Então eu vou clicar em débito, tá bom? Tá pedindo já para aproximar, dá para vocês verem aqui o botãozinho azul e pedindo para aproximar. Olha, se tiver na minha carteira esse cartão com outros cartões e alguém fizer assim, ó, vocês podem observar que não passa simples rápido não. O cara pode fazer assim rápido, vocês estão vendo que não é tão simples assim, ó, que ele vai tentar fazer várias vezes ou encostar assim, ó, para ver se passa, não é. Então eu vou mostrar para vocês, ó, que agora sim, eu vou aproximar. Opa. E aí sim, tá pedindo o processamento, né? Transação autorizada, retiro cartão, lógico. Foi por aproximação, tá certo? E tá pedindo para trocar bobina. Como não tem bobina, mas vocês estão vendo que foi aprovado R$5 quando eu aproximei então o cartão desta forma aqui, ó. Então eu coloquei aqui assim, ele reconheceu. Mas se o cartão tivesse na minha carteira e a pessoa quisesse passar a maquininha várias vezes do meu lado e ele não encontrar o ponto certo, né? O ponto certo do cartão não é assim simples como a galera vem falando aí, que é só passar a maquininha no bolso ou na carteira que vai pegar ou vai autorizar a transação. Tem que achar o ponto exato da tecnologia contactless, tá? Se fosse tão fácil e simples assim, ninguém faria essa tecnologia a operar aqui no Brasil, tá? Então tá aí um monte de gente com a maquininha passando do nosso lado aí. Só para ter uma ideia, eu uso todos os meus cartões que tem a bandeira com a tecnologia contactless, eu nunca tive nenhuma surpresa nas minhas contas de cartões, tá? Só quis mostrar para vocês aqui, para vocês verem realmente como que funciona essa tecnologia contactless nas maquininhas, tá certo? Bem, se você quiser ter esse cartão, essa conta digital do Outbank, que é essa conta aqui, fica o link embaixo do vídeo para vocês abrirem a conta. Ela é gratuita, cartão de débito, quem está atrás de um cartão de débito e que tenha nome no SPC, restrição, bloqueio judicial, quiser abrir uma conta dessa, abre normalmente porque não passa por análise de crédito, tá certo? A minha moderninha Smart da PagSeguro, é minha parceirinha aqui do canal, sempre tá comigo aqui, eu acho ela completa, ela tem todas as informações que eu preciso, então caso alguns de vocês querem ter essa maquininha com touch, né, basta digitar aqui, ó, e vai funcionar a operação na maquininha. Caso você queira ter essa maquininha, o link também fica embaixo do vídeo, caso você tenha interesse em ter uma maquininha de cartão na sua casa. Pessoal, eu espero então que vocês tenham gostado desse vídeo. Vamos para os abraços então. Abraço de hoje, meu amigo Rodrigo dos Santos, Carapicuíba, São Paulo, um grande abraço. Marcos de Ipatinga, um grande abraço. Rafael Levi, São Paulo, capital, um grande abraço. Adelino Fernandes, Osasco, meu amigão, um grande abraço. Niele Rissuenho, hein? Niele, um grande abraço para você, minha querida. Maria José, um grande abraço de Ipatinga. Um abraço para todos vocês aí, tá certo? Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fique com Deus.